Mas temos na nuna, não é no meu, como nem usa, tipo, como nem usa, mas é no.
O que é que estamos a fazer aqui hoje? Abertura! Hã? Abertura! Abertura de quê? Campanha! Campanha de quê? Eleitoral! Campanha? Eleitoral! Eleitoral, eleição de quê? Da Renamo! Da Renamo! Para quê? Vamos votar, hein? Para governar. Governar o quê? Província do espírito daquele irmão. Governar o quê? Município da cidade de Kelly. Afinal, nós não estamos a governar? Não. Quem está à frente do nosso governo? Não. Quem está à frente do nosso governo? Não. Quem está à frente do nosso governo? Não. Há quem duvida? Não. Há quem duvida que ele possa continuar a governar? Não. Ele não fez muita coisa aqui? Não. Vocês alguma vez viram aqui um carro, hein, com água? Bombeiros aqui? Não. Hoje ele não trouxe aqui carro de bombeiros? Trouxe! Não é trabalho isso? Sim. Vocês, alguma vez, tinham visto Alcatrão aqui na Temba? Não! Aqui no bairro? Não! Quem trouxe Alcatrão aqui no bairro? Mano Mané! Mano Mané! Mano Mané! Não! Eu sou uma azuila, Avenida Pio Mato. Vai! Cai as vidas! Tempo de leiawa, cai da ONE? Sim! Agora vai no canal que atrai a tempo, saca de vela? Agora, eu nem funa, não é para ligar com essa vissuene. Nós queremos, nós, quando eu digo nós, a Renamo quer continuar a governar este município e a mostrar que é possível fazer boas coisas, fazer coisas lindas. Aqui havia semáforo? Não! Não! Só aqueles que estiveram no regime colonial é que viram o semáforo. Mas Mano Mané não trouxe semáforo? Trouxe! Em nome de quê? Da Renamo. Porque nestas eleições, quem fica no boletim de voto? Quem fica no boletim de voto? Quando nós formos ali votar, quem está lá? Perdiz! É a figura do Mano Mané? Não! Quem está lá? Perdiz! É? Não podemos esquecer os procedimentos no dia de votação. Mugadom Kamirinyani, Kamufanya, Kamufanya, Kobeya Mano Mané, Mufanyani? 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 Qual é o nosso símbolo? O símbolo da Renamo. O símbolo daqueles que sabem governar. O símbolo daqueles que respeitam o povo. Então, o senhor delegado político distrital fez algumas considerações sobre alguns aspectos que estão acontecendo. Porque aqui no campo não há como tem inveja de nós, estão a preparar manobras que é para poder adulterar este processo. Tudo isso que aconteceu durante o processo de recenseamento é uma má manobra, não é? É ou não é? Quem deve estar atento? Quem deve estar atento? É Mano Mané sozinho? Mano Mané, Muimeleli Ukuno, Muimeleli Warenamu, é nosso cabeça de lista. É aquele que vai fazer tudo, tudo por nós. Aquele que vai ser o nosso farol. Dai, Manamu? Por isso, nós apresentamos-lo hoje. Durante esses dias todos, ele esteve convosco e hoje, o primeiro dia em que vai arrancar, o que foi? Então, nós... Pode, Camu de festa. E eu não lembro que ele é.
Lilele que lilele. Então que mungu tereni festa. Viva Renamo! Viva! Viva Renamo! Viva! Então nós queremos que no dia, a votação vai acontecer quando? No dia? 11. No dia? 11. Então nós queremos ordeiramente todos vós, todos aqui, têm de ir votar. Quem tem cartão de recenseamento? Oh, todos têm cartão de recenseamento? Só vota quem tem cartão de recenseamento. Então, é preciso sermos vigilantes por causa destas manobras todas que nós assistimos, não é verdade? Então, minha cara foi lugar em dele, meu diz, e eu, Dabunão, Nimbeda, Nimuiwe, Musongororewe, Musongorewe, Bani? Bani? Ofuno na dela ni? Ofuno na dela ni? Defunie o Kosaka, é tu ene? Defunie o do Anavi, o Sogoro, porque ele on la guia. O conselho da direita, capocile? Então, ele vai dizer o que vai continuar a fazer para além disso que ele já fez. Por isso, eu quero deixar o palco para o Mano. Amém. Para o Mano. Amém. Dos nossos irmãos do município de Braga. E lá, Beno? É. Uma salva de palmas para o presidente Rio, para o município de Braga. Mas aqueles senhores de Braga, por que que não ofereceram Mucuba? Por que não ofereceram Milange? Por que não ofereceram Maputo? Maputo tem bombeiro? Nada. Beira tem bombeiro? Nada. Pemba tem bombeiro? Nada. Tete tem bombeiro? Nada. Por que que aqueles nossos irmãos não ofereceram esses aí? Entre Quilimane e Maputo, qual é maior? Maputo. Entre Quilimane e Beira, qual é o maior? Beira. Entre Quilimane... Não. Eles nos ofereceram por causa do trabalho dos jornalistas. E aí, ué? Porque cada passo que nós estamos a dar, eles são os nossos embaixadores. E não é, Beno? Sem eles, nós não somos absolutamente nada. E não é? E não é? E não é? E não é? Tens uma salva de palmas para os nossos irmãos que têm levado a nossa mensagem para nós. Hoje, o município de Quilimane é vice-presidente da maior organização dos presidentes de município. Chama-se ICLE. Nós, Quilimane, não! Minha diga sacudiva, o sacudiva de mim? Minha diga sacudiva, o sacudiva ganhou? Eles lá, por causa do trabalho dos jornalistas, ouviram o que nós estamos a fazer, o milagre que nós estamos a fazer, porque eles sabem que o governo da Frelimo não manda dinheiro por aqui. Manda ou não manda? Não manda! Não manda! Aliás, quando trazemos nossas coisas, temos dois contentores que nossos irmãos que vivem em Portugal mandaram para nós. Estão no município de Bacal. São coisas para vocês, porque vocês sofreram o ciclone Fred. A ONU Bacal, a pena nenhuma, vai mandar a contentores. Estão em Bacal fechados. Em Rimana, Frelimo. A Bacal arriba, Bacal arriba. Bacal arriba, Bacal arriba. Como é que você tem coragem de fechar coisas que foram oferecidas para pobres, para pessoas que perderam sua casa? No bairro de Isidua, nós perdemos tudo. No dia do ciclone Fred, eu quando fui para Isidua, caíram lágrimas. Mais de 500 casas literalmente destruídas. Minhas mães sem casa, sem cama, sem colchão, sem esteira, sem comida. Os livros das crianças ficaram molhados. Mas eles não têm coração. Para eles, vocês não são pessoas. Porque senão, não teriam colocado lá dois contentores nossos. Estão há um mês.
Já falei com o vice, por causa do trabalho dos jornalistas. Ouviram o que nós estamos a fazer? O milagre que nós estamos a fazer? Porque eles sabem que o governo da Frelimo não manda dinheiro por aqui. Manda ou não manda? Não manda. Não manda. Aliás, quando trazemos nossas coisas, temos dois contentores que nossos irmãos que vivem em Portugal mandaram para nós. Estão no município de Bacal. São coisas para vocês, porque vocês sofreram o ciclone Freddy. A ONU Bacal, a pena nenhuma, vai mandar a contentores. Estão em Bacal fechados. Em Rio de Janeiro, a Freddy. A Bacal arriba, a Bacal arriba. Como é que você tem coragem de fechar coisas que foram oferecidas para pobres, para pessoas que perderam sua casa? No bairro de Isidua, nós perdemos tudo. No dia do ciclone Fred, eu quando fui para Isidua, caíram lágrimas. Mais de 500 casas literalmente destruídas. Minhas mães sem casa, sem cama, sem colchão, sem esteira, sem comida. Os livros das crianças ficaram molhados. Mas eles não têm coração. Para eles, vocês não são pessoas. Porque senão, não teriam colocado lá dois contentores nossos. Estão há um mês. Já falei com o vice-ministro da Nação Estatal, já falei com o governador, já falei com a secretária de Estado, eu próprio falei com o primeiro-ministro que chegou ontem à cidade de Quilimane, há um mês atrás. Até hoje, nem água vai, nem água vem. Isso é governar? Não! Isso é governar? Não! Meus irmãos, esta luta não termina aqui. Nós queremos levar o município de Quilimane. Eu apelo! Eu apelo! Eu apelo! Mas nós também queremos levar o município de Mucumba. Eu apelo! Eu apelo! Eu apelo! Nós queremos levar o município de Murumbalha. Eu apelo! Eu é! Município de Midanja. Eu é! Guru. Eu é! Alto Moroca. Eu é! Magalha da Costa. Eu é! E no próximo ano, queremos levar a província da Zambésia. Eu é! Eu é, Pedro! E queremos governar Moçambique. Eu é, Pedro! Mas quando chegar nossa vez de governar, nós não vamos fazer como eles. Nós não discriminamos. Nós somos religiosos. Alguns são muçulmanos, outros são cristãos, outros têm outras religiões. Nós sabemos respeitar o outro. Foi isso que Deus nos ensinou. Eles têm uma história. Hoje, rezam conosco na igreja. Mudaram? Não. Mudaram? Não. Aqueles que diziam Deus não existe, não são eles? Não. Hoje já existe. Ensinam que ali, ó, da boca lá, ó, mamona. Mudaram ou não mudaram? Ampita mudou o carro, né? Meus irmãos, nós temos um projeto de governação. Um projeto para tirar Quilimane do buraco que eles colocaram. Muitos de vocês são jovens. Eu quero vos dizer, meus irmãos, a província da Zambésia produzia cerca de 35% do produto interno bruto de Moçambique. Aqueles que estudaram economia, produto interno bruto quer dizer 35% da riqueza de todo Moçambique vinha aqui da Zambésia. Eu é? E Quilimane, como era a capital da Zambésia, recebia esse dinheiro todo. Por causa de quê? Companhias como a Madal, companhia como a Boror, companhia como Xadugurue, companhia como a Sucaré do Luabo e outras. O dinheiro vinha por aqui. Aquela que não sabe, mas aqueles que já andaram pelo país podem ver. Depois do edifício do Banco de Moçambique em Maputo, o segundo maior edifício em 1973 do Banco Ultramarino de Moçambique era aqui em Quilimane. Sabe por quê? Porque nós éramos ricos, porque nós produzíamos,
porque havia companhias. É por isso que a nossa cidade. Quando que ela quer que ela chuva? Quando que ela? Amanhã que mas também tenham muito medo com eles. Eu já disse. Não pode habituar usar roupa de cor vermelha. É isso? Não pode fazer o quê? Hã? Aqui na nossa tradição, em Quilimane e na Zambésia, quem é que usa roupa vermelha? Matoa! Quem? Matoa! São doentes! Abale a no quenge, há uma doença chamada quenge. Abale a no quenge, é cana quenge. Abale a quenge, é cana quenge. É por isso, quando pegam isto aqui, estraga-se. Quando pegam aquilo ali, estraga-se. Quando pegam isto aqui, estraga-se. Pegaram a companhia do Boror, hoje a companhia do Boror existe? Não. Companhia da Badal, hoje existe? Aqui em Quilimane, tínhamos Favezal ou não tínhamos Favezal? Tinha. Eles bastou tocar, estragaram Favezal. Matosa. Tínhamos Sococa ou não tínhamos? Tinha. Bastou eles tocar, estragou-se. Matosa. Tínhamos Facosa ou não tinha Facosa? Tinha. Fábrica de cobertores da Zambésia, tínhamos ou não tínhamos? Tinha. De refrigerante, tínhamos ou não tínhamos? Tinha. Geralgo, que fabricava óleo e sabão, tínhamos ou não tínhamos? Tinha. Mas ninguém era cá na Quente, ninguém era a coagular, basta tocar, estraga-se. Até coqueiro, coqueiro. Oi, Gabriel de Caraminazi. Hoje estamos coqueiros. Bastante tocar coqueiro, também coqueiro dele caíram. Por isso, cuidado, não fique perto deles. Basta você ir, basta eles vos tocar, vocês também vão desaparecer. Meus irmãos, abacana ngovi, canangovi. Estes têm gobe ou não têm gobe? Engane aí, gobe não é de mulher na rua, sabe? Eu não sei. O Quarula, em português, como é que se diz? Leve na cadizinha. Meus irmãos, eu quando vinha por aqui, saí da minha casa, fui para casa da minha mãe. Enquanto fazia tempo para nós estarmos aqui organizados. Quando me ligaram, já estavam organizados. Eu saí da casa da minha mãe, que é aqui embaixo. Amazuão? Amazuão, Amazuão? Bangala Prisioneira Neste, Amazuão? Eu fui lá fazer tempo. Me ligaram, já pode vir. Eu vim. Quando eu vinha, mas Mulugu, que ela sabe, Deus existe. Quando eu vinha, encontrei eles, estão a sair aqui do Benedito, estão a entrar naquela estrada que eu construí. Eu parei para lhes ver a usar a minha estrada, a nossa estrada. Eles foram para o campo ontem, irmão. Eu parei, saí do carro, cumprimentei assim. O único que me cumprimentou de volta foi Pim Matos. Os outros viraram a cama mental. Construiu a estrada que sai do Benedito até a Sanga Tivera. No tempo colonial, ali havia Alcatrão? Não. No tempo do Pimato, ali havia Alcatrão? Não. Quem construiu a estrada que passa pela Universidade Católica, bairro popular, até Xicangano? Ali no tempo colonial havia estrada Alcatrão? No tempo do Pimato, ali se passava? Não. Quem construiu? Aqui do bairro Lisboa até o mercado do Brandão, tempo de chuva, vocês passavam? Não. Até com o trator, você passava? Não. Hoje, passa ou não passa? Passamos. Tem Alcatrão ou não tem? Tem. Ali na Contamina, havia Alcatrão? Não. Do Brandão até a Contamina, havia Alcatrão? Não. O colono deixou Alcatrão? Não. Pimba depois do Alcatrão? Não. Hoje é Alcatrão não há? Não. Do Brandão até a escola Felipe Nussi, tinha Alcatrão? Não. O colono deixou Alcatrão? Não. Pimba deixou Alcatrão? Não. Hoje tem estrada ou não tem estrada? Tem. Agora mão furani vira. Mão furani. Não dá para caro lá. Meus irmãos, nós queremos continuar com esse trabalho. Nós já identificamos em cada posto administrativo as estradas que nós vamos alcatroar nos próximos anos. Já lançamos a primeira pedra no dia da cidade.
Vamos construir a estrada, aquela, aquilo que ela chamava Avenida do Maputo. Hoje é a Avenida Max Lobo, que sai ali do gabinete do governador até juntar-se com a Avenida 25 de junho, aquela que sai do aeroporto. É, não é? Aquela estrada vai ter, aliás, aquele bairro vai ter a melhor estrada da cidade de Quelimane. O financiamento já está garantido. Como se isso não bastasse, ali do Pompisque até a escola secundária de Sanga Ribeira, para nossos professores, para nossos alunos não continuarem, quando há chuva, tem que tirar sapato. Sabem, eu lembro-me, e tenho as fotos, sair do bairro popular para a universidade, os doutores, os nossos doutores, tinham que descalçar para entrar na universidade. É ou não é? É ou não é? Os nossos filhos que iam lá estudar, tinham que descalçar para a universidade. Hoje descalçam? Não. Por quê? Porque tem catrão. Tem estrada ou não tem? Tem. Tem catrão ou não tem? Tem. Eu podia continuar a contar as nossas obras. Eu quero perguntar, ali em Sanga Ribeira, alguma vez já houve uma biblioteca? Não. Eu tinha que sair da casa da minha mãe para a escola 25 de setembro. São 5 km de ida. No regresso, são mais 5. 5 mais 5, quanto é? 3. Depois de almoçar, à tarde, tinha que voltar para ir ler um livro. Mesmo mais 5, quanto é? 5. À noite, tinha que voltar para casa para vir jantar e descansar. Quantos são? 15 mais 5. 20. Para ler um livro, tinha que percorrer 20 quilômetros. Eu disse que não. Isto não pode continuar. Nós vamos construir uma biblioteca em cada posto administrativo. E já construímos. Sanga Ribeira tem ou não tem? Tem! Aqui no Cololo tem biblioteca ou não tem biblioteca? Tem! Em Namunho, estamos a construir ou não estamos? Estamos! Ali na escola do aeroporto, estamos a construir ou não estamos uma biblioteca? Estamos! Cada posto administrativo vai ter uma biblioteca. Para quê? Porque eu pergunto a mim próprio. O que que aconteceu? Por que que eu terminei todos os graus acadêmicos? É porque eu tive acesso a livro. Eu é pena. Por que que eu sou professor doutor hoje? Ele diz, ah, Araújo anda muito. Sabe? Desculpa lá. Quem é que vai convidar aquela vossa secretária de Estado? Nada, posso não ouvir? Lá onde te convidarem, quando chegarem, vai falar em que língua? Fala inglês? Fala francês? Fala alemão? É, você acha o quê? Eles dizem que o Araújo anda muito. É porque tem inveja. Eles não são convidados. Eu aperto. Mas como é que te vão convidar para ir falar na Nação Unida? Eu, valeu, sou eu, nós vamos. Você vai saber onde é que está a porta. Vão se perder lá. Vão fazer o quê? Vão fazer o quê? Vocês acham mesmo, na Inglaterra, vão convidar um gajo que toca batuque? Dizem que é candidato. Acham vocês? Tocar batuque é governar? Tocar viola é governar? Vocês, hein? Querem estragar nossa terra de novo, né? Já tinham estragado a cidade, vendiam ratos. Vendiam ratos ou não vendiam ratos? Vendiam ou não vendiam? Vendiam. Nós hoje já limpamos a cidade de Quelimane. Quelimane hoje é conhecida em todo o mundo. É por isso que nos convidam. Só neste mês de setembro eu recebi 7 convites. Meu carinho, eu estou a falar quem cala. Vocês vão estragar meu job. Desculpa, aguente lá. Eu é pena. Por quê? Porque eles estão a ver que a cidade de Quelimane está a desenvolver. E a cidade tem uma visão, tem um projeto. É por isso que estes nossos irmãos estão nos apoiar. Este carro de bombeiros chegou a 30 dias em Nacala. Foi uma luta para tirarem. Não foi brincadeira. Eu tenho 4 jovens. Um deles é o jovem Varela. E estão há 15 dias em Nacala. Estamos a pagar despesas para poder tirar este carro. Aquele carro chegou à noite, ontem. Eu é? Eu é? Porque eles não queriam
O plano deles era para o carro chegar depois da campanha. Mas é, aonde é? Adoloiwatu. Batemos as portas, mexemos com eles, tiveram que abrir a porta e libertaram o carro. Só chegou ontem. Nós recebemos dois comandantes bombeiros, vieram de Braga, em Portugal, para formar os nossos filhos. Os vossos filhos é que vão ser os bombeiros municipais. Eu é? Eu é? Outro carro já está a caminho. Foi nos oferecido por um outro município de Portugal, chamado município de Mafra. Semana passada, eu fui convidado. Estive uma semana na Alemanha. Fomos visitar bombeiros e outras entidades governamentais. A Assembleia da República e o Ministério dos Negócios Estrangeiros e o Ministério da Economia. Eles queriam ouvir, porque aqui em Quelimane nós dizemos que água do coco anima onde? Anima onde? Então, no próprio invólucro, no próprio cafuro. Eles queriam ouvir, porque eles mandaram oferta depois do ciclone Fred. Queriam saber, como vocês sabem, o ciclone Fred entrou pela cidade de Quelimane. Eles queriam ouvir de mim próprio. Se aquela ajuda que eles mandaram para o município de Quelimane chegou. Eu havia de mentir? Não. Mas eles souberam que as coisas não chegaram graças ao trabalho do jornalista. Me convidaram, eu fui lá. Eu disse a eles, cara a cara, esses malandros estão a mentir. As coisas não chegaram. Aliás, mostrei os papéis todos. Nós até recebemos outras coisas, eles nem querem libertar. Abatu! Abapanga, que é Abanga? Mas, meus irmãos, nós também temos um projeto já aprovado para construir 30 quilômetros de drenagem na cidade de Quelimane. Eu é? Eu é? Não é como aquela outra drenagem que eles andaram a roubar dinheiro e depois não taparam. Essa nova drenagem vai ser uma drenagem como deve ser. 30 quilômetros. Eu é? E muitas vezes os nossos munícipes morrem por doenças. E quando morrem por doenças, nós dizemos, ah, foi feitiço. Ah, papou loa, ah, mamou loa, ah, bebim loa. Muitas vezes não é feitiço. Eu é? É porque não há condições de salubridade. Então nós fomos negociar com o Banco Mundial a construção de uma estação de tratamento de águas residuais. Aqui em Moçambique, gente, essa é a cidade da beira. No tempo do presidente Deus, ele pôs lá. Não há outra cidade que tem. Maputo tem uma coisinha ali. Quelimane vai ser a segunda cidade a ter uma estação de tratamento de águas residuais. Quer dizer o quê? Mandiaba não consaiu, ambudu o globo. O perigo de? Banado o vão pelo muico. Tem que usar senhor. Aquela água que sai das nossas casas de banhos, se não são tratadas, vão para o rio. Às vezes eu tenho uma doença. Aquilo vai até o rio. O peixe, quando vê alguma coisa andar, o que vai fazer? Come ou não come? Come. Bagulho, você virou outra maneira, senhor? Então, depois de comer o bagre, aliás, depois do bagre comer, o nosso pescador vai fazer o quê? E você vai comprar um bagre a pensar que está a comprar saúde, afinal, está a comprar doença. É por isso que nos nossos bairros há muitos falecimentos. Aonde é que a gente está? Aonde é da. Como é que se diz rato? Da Machina. Aonde é que a Machina vai? Então, nós estamos a pensar que ele manda para o futuro. Estamos a portar aquilo para o futuro. Vamos ter 30 quilômetros de vale de drenagem. Vamos ter a estação de tratamento de água. E vamos ter estradas alcatroadas. Ali, a partir da escola, do hospital, atrás da igreja do Qualane. Ali do hospital. Esta avenida toda que vai passar, passa pelo posto até ir lá a Namuinho. Nós vamos colocar asfalto naquela estrada. Eu apeno. Essa estrada, nós já começamos do Benedito para Sangatveira. Não começamos? Nenhum cavalo catarega não te levou. Ou venha a Benedito até Sangatveira. Agora queremos fazer o outro lado. Vamos começar do Benedito. O Alcatrão vai passar aqui onde vocês estão. Até ali, a floresta. Eu é?
E para não terminar, vamos pegar esta, mas vamos começar lá da Sagrada. Vamos colocar o alcatrão até ele. Até o Enoque. Eiwa! Eiwa, Pedro! Vamos sair de alcatrão, ou venha para ele, vai sair até o Clos Cocobani. Oculo do Tafipagi até a estrada que vem de Cuadala. Quem colocou lá o alcatrão? Aqui no mercado da floresta, até ao Qualano. Quem colocou o alcatrão? Estamos a trabalhar ou não estamos? Se vocês estão a ver o trabalho, não estão? Vamos lá contar as estradas que o Pio Matos construiu em mais... Quantos anos ele ficou? Eles estão a governar esta cidade desde que o colono foi embora. 1975, 40 e tal anos. Quantas estradas construíram nossos bairros? Mas depois eles vêem, Araújo, a cidade está cheia de buracos. Vou continuar com o trabalho de colocar pavé e asfalto Mutemba. Ewa! A minha prioridade é Mutemba. Ewa! Se querem zangar, podem zangar. Ai, Nhaoko! Estamos juntos? Mas eu não queria falar muito. Vocês já sabem o trabalho que eu estava a fazer. Vocês querem que eu continue a falar ou vamos dar uma marcha pela cidade? Vamos ou não vamos? Vamos ou não vamos? Vamos ou não vamos? Vamos ou não vamos? Aqui o diretor. Estão prontos? Estão prontos? Estão prontos? Estão prontos?